doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your grace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade. Oh, your halo, halo, halo. See your halo. Burning through my darkest night. You're the only one that I want. Think I'm addicted to your light. I swore I'd never fall again, but this don't even feel like falling. Gravity can't forget to pull me back to the ground again. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. The risk that I'm taking. I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade. Do your halo, halo, halo. Do your halo, halo. Do your halo, halo. Do your halo. Those walls I built, well, baby, they're tumbling down, and they didn't even put up a fight, they didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened, every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade. Do your halo, halo, halo. Do your halo, halo. Do your halo, halo. Do your halo, halo. Hit me like a ray of sun, burning through my darkest night. You're the only one that I want, and I'm addicted to your light. I swore I'd never fall again, but this don't even feel like falling. Gravity can't forget to pull me back to the ground again. It's like I've been awakened, every rule I had you breaking.
the risk that I'm taking. I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade to your halo. Halo, to your halo. Halo, halo, to your halo. Those walls I built, well, baby, they're tumbling down, and they didn't even put up a fight, they didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened, every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade to your halo. Burning through my darkest night. You're the only one that I want. And got me addicted to your light. I swore I'd never fall again. But this don't even feel like falling. Gravity can't forget to pull me back to the ground again. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. The risk that I'm taking. I'm never gonna shut you out. Oi, pessoal, boa noite. Eu espero que todo mundo esteja bem, se cuidando. Nós estamos aqui hoje para a última palestra do dia, né? É uma palestra que é importante para a gente, porque é a nossa primeira palestra internacional, no nosso 7º Encontro de Biologia, edição internacional. Estou aqui com a Thaís, e eu queria começar a falar algumas palavras antes da gente dar início a essa palestra. Bom, o 7º Encontro de Biologia, na sua edição internacional, ele é um evento vislumbrado por muitos. Não só pela gente do Centro Acadêmico Vital Brasil, mas por muitas pessoas que já passaram pelo curso de Ciências Biológicas. Ele é um evento especial para nós. Por que, que ele é um evento especial para nós? Ele é um evento porque é especial para a gente porque ele significa resistência. Ele significa resistir diante de um tempo atípico, diante de um governo atípico, diante de um sucateamento da ciência e da educação de qualidade, que a gente tem que fazer ciência e educação de qualidade para a nossa sociedade. E por esses motivos e por muitos outros, a gente trouxe
trouxe uma forma de dizer que a ciência ela ultrapassa a fronteira, ela tem diferentes culturas, ela tem diferentes caminhos. E para falar de trilhar caminhos científicos, eu acredito que eu não poderia ter convidado, a gente não poderia ter convidado pessoa melhor do que a Tassi, que tem uma história de vida linda, que tem um caminho científico lindo. E a Tassiane de Almeida Magalhães, ela é doutora pelo Programa de Pós-Graduação em Genética da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, da USP. Esta, atualmente, é pesquisadora de pós-doutorado em Harvard Medical School, em Boston. Ela é mestre em Ciências Genéticas pela Universidade Federal de Minas Gerais. Ela possui graduação em Ciências Biológicas pela modalidade bacharelado pela Universidade Federal de Alfenas. E ela atua principalmente em elucidar os mecanismos genéticos e moleculares das vias de desenvolvimento embrionário no processo da carcinogênese em empendioma pediátrico, a fim de buscar novos alvos terapêuticos. Ela tem experiência na área de genética humana, atuando principalmente nos seguintes temas: biologia molecular, culturas de células e biotecnologia. Vou passar a palavra à Thaís e, em seguida, a gente vai estar recebendo a Tássia aqui com a gente. Boa noite, pessoal. Espero que vocês estejam bem, se cuidando, com saúde. Gostaria muito de agradecer a presença de cada um, e principalmente ao Bruno, que fez o contato direto com a Tassi. É um momento, como ele disse, de resistência, e é isso que o nosso encontro e o nosso curso é. Antes de mais nada, eu gostaria de passar uns recadinhos, que é sobre o formulário para certificação, né? Ele já está na descrição. Mas lembrando, ele só vai estar aberto para receber respostas quando a gente começar as perguntas, então fica de olho. Se atentem também às informações que estão lá na plataforma Eventree, porque lá tem todos os links para as palestras, minicursos e tudo mais, então hashtag fica de olho. Para você receber o seu certificado, você precisa então assistir 75% do evento, mais o minicurso que você escolher. Tá tudo lá na plataforma. Depois que a gente avisar que os certificados foram enviados, e se você não recebeu o seu, por favor, entre em contato com o CIEC, que é o órgão que gera o certificado na nossa graduação, né? O e-mail ele já tá aqui na tela para vocês. Que mais? Qualquer dúvida, qualquer comentário, qualquer contribuição para essa palestra, fiquem à vontade para colocar aí no chat, tá bom? Que a gente vai ficar de olho em tudo, nada vai passar em branco. É isso. E vale ressaltar também que para garantir a certificação do evento, vocês precisam participar de no mínimo 75% dele. Tá bom, pessoal? Exatamente. É isso bom, que eu tinha para falar. Sejam todos bem-vindos. A gente queria chamar a Tássia aqui com a gente também. Tassi, seja bem-vinda. Muito obrigado novamente por aceitar nosso convite. E a palavra agora é toda sua. Oi, gente. Boa noite. Tá todo mundo me ouvindo? Sim, tá tudo ok. Então, eu posso pôr a palestra, né? Pode sim. Pode ficar à vontade. Tá dando para ver a tela? Tá dando para ver a tela. Combinado. Então, acho que agora eu posso começar, né? Pode sim, boa palestra, Tássia. Obrigada. Bom, gente, boa noite para todo mundo. Espero que todo mundo esteja bem, esteja seguros diante dessa pandemia, né, que a gente está vivendo. Como vocês sabem, meu nome é Tassiane. E, primeiramente, eu gostaria de agradecer imensamente o Bruno e a todo o pessoal da organização desse encontro pela oportunidade de estar aqui hoje para poder falar um pouquinho para vocês com o que eu trabalho e como eu tenho adaptado os meus sonhos cientificamente falando em tempos de pandemia. E eu também gostaria de parabenizar todos vocês, da comissão de organização desse encontro, pela iniciativa, pelo esforço de organizar esse evento tão rico em conhecimento, principalmente nesse momento atípico que a gente está vivendo e que a gente sabe que o conhecimento é fundamental e como a gente deve valorizar a ciência. Então, vocês estão de parabéns. Então começando a nossa palestra hoje a gente vai conversar sobre trilhando o caminho científico, projetando sonhos em tempos de pandemia, onde então eu vou contar para vocês um pouquinho da minha experiência nessa minha jornada como cientista, que na verdade está só começando, mas eu espero que vocês gostem. E qualquer dúvida que vocês tiverem, qualquer pergunta, vocês podem me perguntar por aqui, ou então vocês podem me mandar
um e-mail, que eu vou deixar meu e-mail no final, vocês fiquem à vontade, tá bom? É, eu não vou apresentar minha formação novamente, porque o pessoal da comissão já me apresentou muito bem, obrigada. Então, para a gente poder começar essa nossa conversa aqui hoje, eu coloquei uma frase aqui que é para a gente poder ir refletindo sobre o conteúdo dessa frase à medida que a gente for conversando, que é uma frase que eu me identifico muito, que inclusive ela está na minha tese do meu doutorado, que ela é de um livro chamado Os Irmãos Karamazov, de um escritor russo chamado Fyodor, onde ele diz o seguinte: somos assim, sonhamos o voo, mas tememos as alturas. Para voar é preciso amar o vazio, porque o voo só acontece se houver o vazio. O vazio é o espaço da liberdade, a ausência de certezas. Os homens querem voar, mas temem o vazio. Não podem viver sem certezas. Por isso, trocam o voo por gaiolas. As gaiolas são o lugar onde as certezas moram. Então, gente, essa frase, eu acho que ela está muito contextualizada com o que a gente vai conversar aqui hoje, principalmente nesse momento que a gente está vivendo. E com base no conteúdo dessa frase, eu vou compartilhar um pouquinho com vocês sobre os meus voos, as minhas quedas, as minhas incertezas dessa minha jornada como cientista, começando com a história do meu doutorado, onde então eu vou contar para vocês um pouquinho com o que eu trabalho, que é na identificação de novos alvos terapêuticos para o tratamento dos tumores pediátricos do sistema nervoso central, principalmente um tumor que é chamado de ependimoma. E com base nesses alvos terapêuticos, vocês devem estar se perguntando, mas gente, quais alvos terapêuticos? É um termo tão abrangente, pode ser tantos alvos. Então, o nosso foco como alvo terapêutico são as vias de sinalização lá do desenvolvimento embrionário, como o Bruno também já falou na minha apresentação. Então, mais para frente eu vou explicar para vocês o porquê são esses alvos, mas para agora eu só preciso que vocês assimilem que a gente tem três vias principais: a NOTE, a Hedgehog ou HH e a Wingless ou WNT. E nesse contexto do meu trabalho, eu vou então compartilhar com vocês desde o objetivo inicial do meu doutorado em 2017 até os dias atuais, que foi quando eu comecei o meu pós-doc. E aqui, gente, essa sou eu no meu caminho científico, que conforme vocês podem observar, ele é cheio de obstáculo, mas eu garanto para vocês que ele é divertido. E hoje não vai ter tempo de falar da graduação e do mestrado, mas quem sabe uma outra oportunidade. Bom, então, para vocês poderem entender esse caminho científico, primeiramente eu vou contar um pouquinho do tumor que eu trabalho, para a gente então poder chegar no objetivo inicial do meu doutorado. Bom, então o ependimoma, como eu falei para vocês anteriormente, ele é um tumor do sistema nervoso central e ele recebe esse nome porque ele tem origem nas células ependimárias, que são essas células em roxo, que conforme vocês podem ver, só pela localização das células, a gente já consegue imaginar que a função dessas células é revestir o sistema ventricular e o canal central da medula espinhal, oferecendo assim uma sustentação espacial a esse sistema nervoso central, e também elas vão facilitar o movimento do líquido cefalorraquidiano. Portanto, o ependimoma é um tumor que pode acometer tanto o compartimento intracraniano como a região intramedular, porém com características particulares de distribuição. Pois na população pediátrica, 90% desses tumores, eles acometem o compartimento intracraniano, sendo um terço localizado nessa parte superior do cérebro, que a gente chama de supratentorial, e 2/3 na fossa posterior, que é essa parte marrom mais escuro. Já em adultos, 60% desses tumores vão acometer o compartimento medular. E pelo fato da localização anatômica desses ependimoma em adultos, a gente tem aqui uma remoção cirúrgica que ocorre de maneira mais fácil do que os ependimomas pediátricos. Então, como a gente já sabe, o cérebro é uma região muito sensível. E assim, é muito difícil de a gente ter uma remoção cirúrgica completa para esses ependimomas pediátricos. E além disso, como esses tumores pediátricos provavelmente são decorrentes de erros que ocorreram lá no desenvolvimento embrionário, eles vão apresentar diversas alterações moleculares, que é o que a gente chama de heterogeneidade molecular dentro do tumor. Então, nesse contexto, é muito difícil da gente conseguir ter um tratamento que seja eficaz. E nesse sentido, o padrão atual de tratamento desses ependimomas pediátricos, eles vão consistir na remoção cirúrgica, seguido da radioterapia. Porém,
eles tentam evitar a radiação em crianças menor que 3 anos, devido à maior vulnerabilidade dessas crianças desenvolver sequelas neurocognitivas em consequência dessa radiação. No entanto, como a quimioterapia ela ainda não mostrou nenhuma melhora na sobrevida desses pacientes pediátricos, o uso dessa radioterapia ele foi estendido para crianças maior ou igual a 1 ano. Portanto, com esse padrão atual de tratamento, existem células tumorais que elas podem permanecer vivas na região do tumor, ou porque elas não foram removidas cirurgicamente, ou então porque a radioterapia não conseguiu atingir essas células. E nesse contexto, sim, essas células que permaneceram vivas, elas podem continuar crescendo, dando origem a um novo tumor no mesmo local. Isso a gente chama de recidiva ou recorrência local. Assim, 50% desses pacientes pediátricos, eles estão associados com recorrência ou recidiva local. E, portanto, a sobrevida em 5 anos é menor que 30%. Assim, essas falhas nesse padrão atual de tratamento sugere que é necessário um melhor entendimento do comportamento biológico desse tumor para a gente, então, poder identificar terapias que sejam mais eficazes para esses pacientes. E, nesse sentido, recentemente, os pesquisadores lá da Alemanha, em 2015, pelo perfil de expressão gênica, pelo perfil de alterações no DNA, alterações de metilação também no DNA, eles conseguiram classificar esse ependimoma em 9 tipos de doenças diferentes, que é o que a gente chama aqui de subgrupos moleculares. Então, aqui nessa figura, a gente pode observar 3 subgrupos moleculares para cada compartimento anatômico, 3 na supratentorial, 3 na fossa posterior e 3 no compartimento medular. Então, gente, esses subgrupos, eles vão apresentar alterações moleculares que são únicas, que é o que a gente chama de assinaturas moleculares. Então, a partir dessas assinaturas moleculares, a gente vai ter bastante diferença conforme a incidência desses tumores, ou seja, se vão acometer pacientes adultos ou pediátricos, e conforme o aspecto clínico desses tumores, que é o que a gente chama de prognóstico. Então, o prognóstico nada mais é do que quando a gente vai conseguir predizer, a partir do diagnóstico, se esses tumores eles vão ter um comportamento mais agressivo, que são essas bolinhas em vermelho, ou então um comportamento mais favorável, que são as bolinhas em verde. E assim, com essa classificação molecular, atualmente a gente conseguiu ter diversos avanços no tratamento específico e eficaz para os pacientes classificados nesses subgrupos moleculares. No entanto, hoje eu não vou entrar em detalhes de cada subgrupo molecular, porque o nosso foco é o subgrupo REL-A, que é um subgrupo que acomete o compartimento supratentorial, ele está associado com pacientes pediátricos e também com comportamento agressivo, e além disso, o nosso foco é esse subgrupo, porque a gente ainda não tem nenhuma evidência de um tratamento específico para os pacientes desse subgrupo. Assim, 50% dos pacientes pediátricos, eles ainda vão a óbito por resistência às terapias atuais e devido à recorrência local. Destacando aqui a necessidade urgente da gente identificar novos alvos terapêuticos para o tratamento desses tumores. Bom, gente, então para a gente poder identificar novos alvos terapêuticos para esse subgrupo, primeiro a gente precisa saber quais são as alterações moleculares que caracterizam esses tumores. Assim, esse subgrupo ele é caracterizado por fusões recorrentes entre 2 genes devido a uma quebra no cromossomo 11. Assim, esse cromossomo 11 ele é quebrado em vários pedacinhos e aí quando esse cromossomo ele rearranja, a gente vai ter uma fusão entre os genes C11 e ORF95, que é um gene que tem função desconhecida, com o gene REL-A, que é conhecido por ser um fator transcricional. E por isso que esse subgrupo recebe esse nome de REL-A. Assim, esse fator transcricional, quando ele recebe estímulos extracelulares, como, por exemplo, um processo inflamatório, ou então um tipo de estresse, como a radiação UV, ou fatores de crescimento, essa proteína REL-A, ela transloca para o núcleo, e lá no núcleo, ela vai ativar a transcrição de vários genes que vão ser responsáveis por responder a esses processos biológicos de inflamação, de estresse, ou então do crescimento celular. No entanto, quando esse gene REL-A está fusionado com o gene C11 e ORF95, misteriosamente, essa proteína fusionada ela consegue se translocar espontaneamente para o núcleo, sem precisar de ter nenhum estímulo extracelular. Então, nesses tumores, essa proteína fusionada
Ela se encontra principalmente no núcleo, ativando a transcrição de vários genes envolvidos em vias de sinalização que vai manter essa proliferação desordenada e, portanto, a agressividade desses tumores HLA. Então, gente, é aqui que vai entrar as vias de desenvolvimento embrionário, conforme eu falei para vocês lá no início, porque a gente tem evidências de que essa proteína fusionada, ela está ativando essas vias de desenvolvimento para poder manter essa proliferação celular acelerada e a agressividade desses tumores HLA. No entanto, apesar de estar muito claro o papel dessas vias de desenvolvimento em regular o crescimento celular, em regular se essas células vão se diferenciar nos órgãos, ou então regular a morte celular, tendo um papel fundamental na formação do sistema nervoso central. E, portanto, quando essas vias estão desreguladas, isso tem sido associado com a quimiorresistência em vários tumores do sistema nervoso, para o ependimoma, a única evidência que a gente tem é que a expressão elevada dos componentes dessa via, eles parecem que está associado com esse prognóstico desfavorável desses tumores. No entanto, a gente não sabe aqui quais são os processos moleculares que essas vias elas podem então estar regulando para poder causar essa agressividade desses tumores. E é aí então que a gente vai explorar inicialmente o papel da via NOT nesses tumores, porque aqui a gente já tem evidências de que essa via ela está mantendo as células tumorais no seu estado diferenciado em vários tumores do sistema nervoso central, que é o que a gente chama aqui de células-tronco cancerosas. Então, essas células-tronco cancerosas, elas têm a capacidade de adquirir vários mecanismos onde elas vão conseguir escapar das terapias. E assim, esse é um dos principais motivos de resistência às terapias atuais. Por isso, a gente chega, então, no meu objetivo inicial do doutorado, que foi explorar o papel dessa via como um potencial alvo terapêutico nesse subgrupo. Bom, então, para a gente poder explorar o papel dessa via no ependimoma, inicialmente a gente foi selecionar duas drogas, que são drogas inibidoras da via NOT, uma delas que já está em clinical trials, que é o que a gente chama de estudos clínicos, para vários tumores pediátricos do sistema nervoso central, e a outra droga ela chama DAPT, que é uma droga que ainda está em estudos pré-clínicos, porém ela também tem resultados promissores para o tratamento desses tumores. E aí, gente, após a gente escolher esses inibidores, a gente foi então investigar se realmente essa via ela estava envolvida na manutenção das células-tronco nesse subgrupo HLA. E aí, para a gente poder então explorar essa nossa pergunta, a gente conseguiu dois modelos celulares, que é o que a gente chama de modelo in vitro. Então, as linhagens celulares, elas foram isoladas, pesquisadores conseguiram isolar essas células de paciente com ependimoma do subgrupo HLA, e eles conseguiram crescer essas células in vitro. Então, eles deram o nome de BXD1425 para uma dessas linhagens celulares. E aí, após a gente selecionar esse nosso modelo in vitro, a gente foi investigar na literatura quais eram os marcadores que poderiam estar mantendo essa manutenção de células-tronco no subgrupo HLA. E aí foi quando a gente viu que os genes VGFA, MYC, CCND1 e o CDK6 eram genes envolvidos na manutenção das células-tronco. Bom, então após a gente escolher esses genes, o modelo e as drogas, a gente então foi investigar se quando a gente tratava com esses dois inibidores de NOT, a gente teria uma redução na expressão desses marcadores de células-tronco. Então, conforme vocês podem ver nesse gráfico de expressão gênica em relação ao nosso controle, que são essas barras em preto, que são as células que não foram tratadas, a gente observa uma redução significativa na expressão de todos os genes considerados marcadores de células-tronco nesse subgrupo HLA. Então, diante desses resultados, a gente confirma aqui que a via NOT realmente ela está regulando a expressão dos marcadores de células-tronco nesse subgrupo HLA. Bom, então, diante desse resultado, a gente foi todos empolgados em investigar se a gente poderia explorar o potencial terapêutico dessa via. E aí foi quando a gente foi investigar, então, como é que estava a proliferação dessas células quando a gente tratava com esses dois inibidores da via NOT. Então, conforme a gente pode observar aqui por esses gráficos, a gente vai ter o tratamento com os dois inibidores em diferentes concentrações, em diferentes tempos de tratamento,
E só para lembrar que o DMSO são as nossas células controle, ou seja, que não receberam nenhum tipo de tratamento. E aí, para nossa tristeza, gente, a gente pode observar que nas duas linhagens celular, que nas dois tipos de tratamento, a gente não observou nenhuma redução na proliferação dessas células em relação às nossas células não tratadas. E aí, para a gente poder ver se realmente a gente não estava louco, a gente foi investigar como é que estava a morte celular quando a gente tratava com esses inibidores. E aí, também, a gente encontrou que após o tratamento com essas duas drogas, na sua máxima concentração, a gente não observou nenhum aumento de morte celular em relação às células que não foram tratadas. Então, gente, diante desses resultados, eu acho que essa foi uma das primeiras frustrações do meu doutorado. Então, se vocês forem observar aqui, é um dos obstáculos que eu tive que passar, porque aqui já tinha sido um ano do meu doutorado e faltava só mais um ano para eu poder qualificar esse meu doutorado, ou seja, que é quando uma banca de professores, eles vão avaliar como é que está o andamento do seu projeto, e aí a gente não tinha nada promissor, então eu fiquei desesperada. E aí, nesse meu desespero, foi quando eu tive que estudar muito para a gente poder ver qual o caminho que a gente ia tomar para o meu doutorado a partir de então. E aí foi aí que eu também conversei com o meu orientador, com o meu co-orientador, para a gente poder publicar esses dados, porque apesar de serem resultados negativos, são resultados, e isso é ciência. E aí, a gente publicando esses dados, a gente também evita com que outros pesquisadores que vão estudar via NOTE percam tempo testando esses dois inibidores que a gente já sabe que não funcionam. Então, diante disso, a gente então realmente conseguiu publicar esses resultados, ressaltando aqui que a gente tem um resultado importante, que é o papel da via NOTE na manutenção das células-tronco desses tumores. E aí, quando a gente conseguiu publicar esse artigo, eu realmente voltei a ficar empolgada novamente, porque até então eu estava frustrada, porque para mim a via NOTE era uma das mais promissoras para o tratamento desses tumores ROA. E aí, quando eu voltei a ficar empolgada, foi quando eu comecei a analisar os bancos de dados de tumores, que é quando a gente realiza as análises que a gente chama de in sílico. Assim, os pesquisadores, eles depositam bancos de dados de expressão gênica, de expressão proteica, de alteração no DNA, e aí a gente consegue ter acesso a esses bancos de dados para a gente poder investigar nossos genes de interesse, proteínas de interesse. E aí, quando eu analisei esses bancos de dados de tumores de ependimoma, eu comecei a ver que existiam genes da via Hedgehog, que a gente chama de DHH, GLI2 e GLI3, eles tinham uma expressão elevada naquelas amostras que eram classificadas como do subgrupo ReuA, que são esses triângulozinhos verdes claro. Então, a gente observa essa maior expressão nesse subgrupo em relação aos outros subgrupos de ependimoma. E aí, diante desse resultado, a gente se perguntou se essa via poderia, então, estar envolvida com a biologia e a agressividade desses tumores ReuA. E aí, nesse sentido, a gente foi, então, explorar nas nossas amostras de pacientes para ver se a gente também tinha esse perfil de expressão desses genes nas nossas amostras ReuA. E, interessantemente, a gente observa um aumento na expressão desses componentes da via Hedgehog nas nossas amostras ReuA em relação aos demais subgrupos de ependimoma, e a gente também nota uma maior expressão desses genes nas nossas linhagens que foram classificadas como ReuA. E aí, então, diante desses achados, a gente confirma, portanto, que a via Hedgehog ela tem uma assinatura de expressão gênica que é específica para esses tumores ReuA. E diante disso, a gente foi explorar se essa expressão elevada que a gente encontrou, ela poderia estar regulando esses processos de proliferação acelerada nesses tumores. Bom, então, para a gente poder explorar essa nossa pergunta, a gente também aqui selecionou um inibidor da via Hedgehog, que é chamado de Sonidegib, que é uma droga que também já está em clinical trials para vários tumores pediátricos do sistema nervoso central. E a partir desse inibidor, a gente então analisou a proliferação celular, agora das duas linhagens classificadas como ReuA. Então aqui a gente observa o tratamento com Sonidegib em diferentes doses de tratamento e em diferentes tempos. E aí, gente, bem diferente da via NOTE, aqui a gente vai observar uma redução significativa na proliferação tanto das células BXD
como da EP1NS, em relação às nossas células que não foram tratadas. E aí, com o passar do tempo, a gente observa uma redução mais significativa ainda na proliferação dessas células em relação às nossas células não tratadas. E aí, para a gente poder investigar se essa redução na proliferação estava resultando em morte celular, a gente também realizou o ensaio que a gente chama de apoptose celular. E aí observamos que após o tratamento com sonidegib nas duas linhagens, a gente agora tinha um aumento significativo de morte celular nas nossas duas linhagens em relação às células não tratadas. Então aqui a gente confirma que realmente a via Hedgehog ela está regulando os processos proliferativos e de morte celular nesses tumores. Bom, mas o que eu quero destacar aqui é que, apesar de a gente ter um efeito biológico, se a gente for analisar as concentrações utilizadas dessas drogas e translacionar isso para a clínica, essas doses são consideradas muito altas e é inviável de ser utilizado para os pacientes pediátricos. E aí, quando a gente for analisar na literatura, a gente também, o sistema nervoso, ela era de 10 micromol. E aqui a gente estava utilizando 16 micromol e 32 micromol. E aí, então, diante desses achados, eu fiquei me perguntando, mas, gente, será que a gente não tem nenhuma droga que vai funcionar para essas linhagens? Não é possível que a gente não vai ter nenhum quimioterápico que é efetivo para esses pacientes pediátricos. E aí, diante desses meus questionamentos, eu fiquei muito curiosa para poder saber se essas linhagens, elas tinham algum mecanismo molecular que fazia com que elas não fossem sensíveis ao tratamento com esse inibidor. E aí, diante dessa minha pergunta, que eu fiquei muito curiosa, eu mandei e-mail para o mundo inteiro, com todos os pesquisadores que tinham experiência na via Hedgehog, para ver se eles podiam me ajudar a responder essas minhas perguntas. E aí, felizmente, um pesquisador daqui de Harvard, ele respondeu meu e-mail, dizendo que as minhas perguntas eram muito interessantes de ser respondidas e que eu poderia passar um ano do meu doutorado explorando isso no laboratório dele. Bom, então foi aí, gente, que eu acho que eu atingi um dos momentos de mais êxtase do meu doutorado, porque realmente eu fiquei muito feliz com essa oportunidade, eu estava muito curiosa para poder explorar essas minhas perguntas biológicas e de aprender novas técnicas em outro laboratório, numa outra universidade. Então, eu realmente estava muito feliz dessa oportunidade de realizar um ano do meu doutorado aqui em Harvard. No entanto, vocês vão observar aqui uns pequenos obstáculos, porque no início desse intercâmbio foi muito difícil para mim poder falar inglês. Eu realmente não consegui entender o que o pessoal do laboratório falava para mim em inglês. Então, eu tive muita dificuldade de comunicação, acho que nos três primeiros meses. Então, o rendimento ele só foi efetivo a partir do terceiro mês de intercâmbio, que foi então aí que a gente começou a discutir o que poderia ser feito, que experimentos que a gente poderia fazer para responder essas minhas perguntas. E aí, numa dessas conversas com o meu chefe daqui, ele me falou, Tassiane, você já deu uma olhada nos cílios primários das suas linhagens? E aí eu falei, mas gente, o que é cílios primários? Eu nunca tinha ouvido falar disso. E aí foi quando ele me explicou que os cílios, ele é uma organela que vai se projetar na superfície da membrana plasmática. Então, se vocês observar aqui nessa figura, ele é uma protusão na membrana plasmática e isso é formado por várias interações proteicas. E aí, esses cílios, eles têm a função de atuar como uma antena para poder receber os sinais extracelulares. Então, gente, para ter ativação da via Hedgehog, existe uma proteína que chama de SMU, e essa proteína SMU, ela vai se localizar lá nos cílios para poder receber esses sinais extracelulares e transmitir isso intracelularmente. E aí, quando ela transmite esse sinal intracelular, a gente vai ter uma translocação de um fator de transcrição que é chamado de GLI, lá para o núcleo das células, e lá no núcleo, esse GLI vai ativar genes que é responsável pela proliferação desordenada, por exemplo. No entanto, para a via Hedgehog ela ser desativada, ela também precisa que uma outra proteína, que é chamada de SUFO, ela também se localize nesses cílios, para poder sinalizar para esse fator de transcrição GLI ele ser degradado. E assim, GLI sendo degradado, ele não vai para o núcleo, e assim os genes da via Hedgehog eles vão ser desativados. Bom, gente, se vocês não entenderem qualquer coisa dessa parte, vocês podem me perguntar, porque ele é um pouquinho mais difícil de entender.
Mas eu espero que você esteja entendendo. E então, o que, que tudo isso que ele me falou dos cílios primários tem a ver com o meu tratamento com o Sonidegib? Então, esse inibidor, ele atua exatamente inibindo essa proteína SMU, e nesse sentido a gente não tem mais a transmissão intracelular, e portanto o GLI, ele não vai mais para o núcleo. E portanto a gente vai ter essa proliferação celular desativada. E aí, essa proteína sulfo sinaliza então para esse GLI ser degradado, e assim eles não conseguem ir para o núcleo. Bom, e aí a gente entendendo todo esse mecanismo dos cílios primários e como ele é essencial para o nosso tratamento com o Sonidegib, foi quando a gente foi investigar nas nossas células se realmente a gente tinha esses cílios primários e o que estava ocorrendo quando a gente tratava com o Sonidegib. Então aqui, gente, a gente vai ter duas imagens de imunofluorescência, que é uma metodologia que a gente utiliza para poder marcar as nossas proteínas de interesse fluorescentemente. Então, como vocês podem observar, em azul, a gente vai ter o núcleo das células, que está marcado com uma proteína chamada de DAP, que é uma proteína que tem alta afinidade pelo material genético, por isso que a gente marca o núcleo. E os cílios primários, eles vão estar marcados em vermelho, tem um formato de cílios mesmo, por isso que eles chamam cílios. E eles são marcados com essa proteína chamada ARL13B, que é uma proteína específica desses cílios primários. Então, conforme a gente pode observar, a gente tem esses cílios primários nas nossas duas linhagens de ependimoma real A. E esses cílios é geralmente um cílio por célula que vai atuar como uma antena para receber esses sinais. Bom, então após a gente confirmar a presença desses cílios, a gente foi ver, após o tratamento do Sonidegib, o que ocorria. E aí, curiosamente, a gente observou que após o tratamento com esse inibidor, a gente tinha uma redução na formação desses cílios, conforme vocês podem observar por essa imagem. Eram poucas células que mantinham os cílios primários, tanto na linhagem BXD, como na linhagem EP1NS. E aí, diante desses achados, a gente ficou se perguntando, mas gente, o que, que isso tem a ver? Bom, se a gente não tem os cílios primários, como é que esse inibidor ele vai atuar inibindo essa proteína SMO? E além disso, sem os cílios, como é que essa proteína SUF vai sinalizar para degradar essa proteína GLI? Nesse sentido, se GLI não é degradado, ele vai continuar indo para o núcleo, ativando genes que vão manter essa proliferação desordenada, que pode então estar justificando as altas doses que a gente utilizou de Sonidegib para poder ter algum efeito nessa proliferação celular. E aí, diante desse achado, a gente então hipotetizou que as nossas linhagens elas estariam perdendo esses cílios como um mecanismo de poder escapar do efeito terapêutico do Sonidegib. E aí, então, a gente ficou pensando como é que a gente poderia contornar essa história. Então, a gente foi olhar lá nas proteínas que eram responsáveis por desmontar esses cílios. E aí, a gente viu que a principal proteína que desmontava esses cílios ela é chamada de Aurora A. E, interessantemente, existe um inibidor de Aurora A, que é chamado de alisertib, que ele já está em clinical trials para pacientes adultos com ependimoma. E aí, então, diante disso, a gente foi investigar. Será que inibida essa proteína Aurora A pelo alisertib, a gente vai ter um resgate dos cílios primários e agora o Sonidegib ele vai conseguir ser efetivo nessas células? E aí, então, analisando os cílios primários novamente, a gente chega aqui, eu acredito, ao meu ver, que é um dos resultados mais bonitos que eu tive no meu doutorado, que foi quando a gente observou que após o tratamento com alisertib inibindo a Aurora A, a gente conseguiu ter esse resgate dos cílios primários, conforme a gente pode observar aqui, que inclusive até parece que os cílios eles são um pouquinho maior do que as nossas células que não recebeu nenhum tipo de tratamento. E aí, interessantemente, quando a gente combinou o Sonidegib com alisertib, a gente conseguiu manter as células com esses cílios primários. E isso ocorreu tanto na linhagem BXD, como na linhagem EP1NS, onde a gente teve resgate desses cílios, confirmando aqui que realmente o alisertib isolado ou combinado com o Sonidegib, ele vai resgatar os cílios primários nas nossas linhagens de ependimoma.
E aí, resgatando os cílios primários, a gente então se perguntou: será que agora o sonidegib ele vai conseguir ser efetivo em inibismo e o sulfo vai conseguir sinalizar para degradar essa proteína Gli, evitando que o Gli vá para o núcleo e mantém essa proliferação? E aí, nesse sentido, se o Gli não está no núcleo mantendo essa proliferação, a gente vai conseguir utilizar doses de sonidegib que vão ser menores para inibir essa proliferação? E então, para a gente poder responder essa nossa pergunta, a gente realizou novamente outro ensaio de proliferação celular, combinando agora as duas drogas em diferentes concentrações, menores concentrações, quando comparado às drogas individuais, como vocês podem observar nesse gráfico, e em diferentes tempos de tratamento: 48, 72, 96 e 120 horas de tratamento. E aí, então, a gente vai poder ver nas nossas duas linhagens que agora a gente vai ter uma redução significativa na proliferação dessas células já no tempo de 48 horas. E agora aqui a gente utilizou 8 micromol de sonidegib e 4 micromol de alisertib na BXD. E para EP1S a gente utilizou apenas 1 micromol de sonidegib com meio micromol de alisertib. Confirmando aqui, portanto, a eficácia da gente combinar o alisertib com o sonidegib para a gente poder contornar esse escape terapêutico, resgatando os cílios e sensibilizando as linhagens de ependimoma para o tratamento com o sonidegib, agora com doses que vão ser clinicamente aceitáveis. E aí, então, diante dessa combinação promissora do alisertib com o sonidegib para o tratamento do subgrupo HELA, a gente então estabeleceu uma colaboração com o pessoal lá da Austrália para a gente poder testar essa nossa combinação em modelos pré-clínicos, que é o que a gente chama de modelos in vivo, onde então a gente vai testar a combinação dessas drogas em camundongos, que a gente tem uma similaridade maior com o ser humano, e aí a gente confirmando a eficácia dessas drogas em modelos in vivo e caracterizando tudo isso que leva um tempo, aí sim a gente dá um passo maior para chegar na clínica. Então, esse foi um dos resultados mais promissores que eu tive no meu doutorado, e eu realmente estava muito feliz, eu estava muito empolgada. Vocês vão observar aqui a minha felicidade pelo meu caminho científico. E analisando todo esse ano aqui em Harvard, como eu respondi esses experimentos, como foi conduzido a ciência, isso me deixou muito empolgada e decidida que eu queria fazer o meu pós-doc aqui. E aí foi nesse momento que eu conversei com o meu orientador, perguntando dessa disponibilidade do pós-doc, e ele foi super receptivo. A única questão que ele me perguntou era se eu poderia defender o meu doutorado antes do meu prazo, que era setembro de 2020. E aí, então, nesse momento, eu corri bastante para eu conseguir defender o meu doutorado antes. Então, eu conversei com meus orientadores, conversei com o pessoal da USP, que foi então quando eu consegui agendar minha data de defesa para dia 29 de abril. Corri para escrever minha tese, para definir a banca. E aí, acabando o meu intercâmbio, que foi em fevereiro, eu voltei para o Brasil para renovar o meu visto e tive que entrar nos Estados Unidos novamente no final de fevereiro, para eu poder validar esse visto. E aí, teoricamente, eu iria voltar para o Brasil novamente no início de abril, onde eu conseguiria matar a saudade da minha família, porque não deu tempo em fevereiro. E assim, no final de abril, defendendo meu doutorado, eu voltaria para aqui para os Estados Unidos. Mas, gente, o que que me ocorreu nesse momento? Veio o coronavírus. E veio o coronavírus para trabalhar com sonhos de todo mundo. Não só com o meu. Então, se vocês observar no meu caminho científico, e não só no caminho científico, em qualquer caminho, eu acho que esse foi o principal obstáculo que a gente teve que enfrentar esse ano. É muito difícil aceitar tudo que está acontecendo e entender tudo que está acontecendo. Então, foi muito difícil esse processo de aceitar que eu não iria voltar para o Brasil, que eu não iria defender o meu doutorado, que eram 4 anos de trabalho, na frente de uma banca, com todas as minhas famí com toda a minha família e amigos lá presente, me dando apoio, me dando força. Então foi muito difícil esse processo. E nesse meio tempo, o meu chefe daqui também me falou: Tassiane, Harvard congelou todas as contratações por causa da pandemia, e a gente não tem previsão de quando isso vai retornar. Então, eu realmente fiquei muito chateado com tudo isso que aconteceu. Foi um sofrimento.
Mas aí, vendo todas as notícias, vendo a seriedade dessa pandemia e refletindo como familiares estavam perdendo entes queridos por conta da pandemia, me fez refletir que realmente tudo isso que eu estava passando era apenas intercorrências diante da seriedade desse problema que é a pandemia. E aí, quando eu assimilei que o meu papel diante desse cenário era o isolamento social, porque era a única maneira de conter essa pandemia, ficou tudo mais fácil para eu conseguir seguir em frente. Então, gente, se vocês forem observar aqui, a minha defesa, ela realmente ocorreu no dia 29 de abril, e ela foi pela tela de um computador. Se vocês verem a minha cara aqui, eu estou muito feliz, porque eu realmente fui muito feliz a minha defesa, superou as minhas expectativas, eu gostei muito da forma como foi conduzida. E aí, depois que eu defendi o meu doutorado, eu continuei atrás dos meus sonhos, que era continuar fazendo ciência. Eu estava empolgada nessa época, então eu queria continuar investigando, perguntando, porque eu sou muito curiosa, então eu gosto de entender as coisas. Então, nesse sentido todo, de isolamento social, eu conversei com o meu chefe daqui para ver se a gente poderia fazer reuniões a cada 15 dias para a gente, então, poder discutir o que a gente poderia fazer no meu pós-doc, qual projeto que a gente iria investir. E diante disso, foi quando eu fiz vários cursos online nesse processo de isolamento social. Inclusive, eu coloquei os links aqui, depois eu posso mandar para vocês, porque o Coursera, ele está oferecendo vários cursos grátis por conta da pandemia, e Harvard também está oferecendo vários cursos free por conta dessa pandemia. Então, depois eu posso mandar para vocês, porque tem vários cursos interessantes aqui. Se vocês quiserem olhar e se interessar, eu acho que vale a pena. E além disso, eu também me aprofundei bastante nessa época nas análises em sílico, e eu também deixei aqui dois links, caso vocês tenham interesse de ver como é que é essa interface desses bancos de dados de tumores. É bem dinâmico, então não é muito difícil de vocês entenderem como é que funciona. Então, durante todo esse processo de isolamento social, que eu realizei esses cursos, fiz essas análises em sílico e discuti com o meu chefe daqui, foi a partir disso que a gente conseguiu definir que o meu projeto de pós-doutorado, a gente iria focar na via WNT, que, como eu falei para vocês anteriormente, a gente já tem evidências da expressão elevada dessa via, parecer estar associado com a agressividade desses tumores HLA, e a gente definiu que a gente estudaria a via WNT, porque analisando esses dados em sílicos, hoje em dia tem sido feita uma metodologia, que eu não sei se vocês já ouviram falar, que chama de single-cell RNA-seq. Então, esse single-cell RNA-seq nada mais é do que o sequenciamento do RNA de uma célula única. Então, a partir do sequenciamento desse RNA de célula única, a gente consegue saber todos os tipos celulares que um tumor é formado. E a partir disso, a gente consegue definir qual é a função de cada célula a partir dessas alterações moleculares no microambiente tumoral. E além disso, o mais interessante é, definindo essas células, a gente consegue saber quais são as populações que são mais agressivas e, portanto, quais drogas que a gente pode escolher para atingir essas populações mais agressivas. Então, gente, se vocês forem observar aqui nessa figura, aqui é um dado de single-cell RNA-seq de ependimoma. Então, os pesquisadores, eles conseguiram identificar esses diversos tipos celulares no ependimoma, nos diversos subgrupos moleculares. E essas escritas em HLA são aquelas populações de células que estão no subgrupo HLA. E aí, esses pesquisadores, eles identificaram que essas populações de células SC1 e SC2 eram aquelas populações mais agressivas, porque elas tinham alterações moleculares que faziam com que elas mantinham a proliferação acelerada e que mantinham o estado de célula-tronco cancerosa. E aí, então, analisando esses dados de single-cell RNA-seq com vários genes da via WNT, aqui eu representei apenas dois genes, mas existem vários outros, que a gente observou que esses componentes dessa via, eles tinham uma expressão elevada e específica apenas nessas populações que são mais agressivas desse subgrupo. Então, aqui só para vocês entenderem, a gente observa uma escala aqui de expressão gênica, onde zero é quando a gente não tem expressão do nosso gene, e o amarelinho mais claro até o marrom mais escuro é quando a gente vai ter uma expressão mais elevada, do menor para o maior grau de expressão gênica.
Então, a gente pode notar essa maior expressão desses genes nessas populações mais agressivas. E aí, diante desses achados, a gente então confirma que a VWNT está associada com a agressividade desse subgrupo ROA, sendo assim potencial alvo terapêutico, onde a gente vai conseguir atingir as populações mais agressivas, que são responsáveis pelas resistências às terapias atuais. Então, diante disso, a gente está agora no início desse projeto, onde a gente tem que caracterizar todo o papel dessa via. Existem proteínas que ainda não está muito clara, que vão disparar a assinatura dessa via, então a gente está nessa etapa inicialmente. E aí, depois de definir qual proteína é a mais importante, que a gente vai selecionar a droga para a gente poder investigar o seu papel. E, bom, gente, é isso. Eu espero que com essa palestra de hoje, vocês tenham entendido um pouquinho como é que é esse caminho científico no meio acadêmico, e também tenho estimulado vocês a manter o sonho de vocês ativo, não deixar eles dormir mesmo diante de uma pandemia, e eu queria deixar claro também que nada disso seria possível se não fosse o pessoal do laboratório lá de Ribeirão Preto, que é o grupo de pesquisa em oncologia molecular pediátrica. Então, graças a eles e graças também ao meu laboratório daqui, que é todo o pessoal do meu laboratório daqui, que tudo isso foi possível. E eu gostaria de agradecer muito a presença de todos que estão aqui comigo hoje também. Qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem me perguntar. Eu gosto muito de falar e às vezes eu falo muito rápido porque eu me empolgo. E aqui está o meu e-mail. Caso vocês tenham alguma dúvida, queiram perguntar, podem ficar à vontade, viu? Muito obrigada e parabéns mais uma vez a todo o pessoal da organização desse encontro, que está maravilhoso a cronograma desse evento. Obrigada. Tassi, muito obrigado pela sua palestra, foi incrível, foi muito incrível. Meia cronologia de tudo, como você associou com o estudo, muito interessante. Obrigada. A gente tem algumas perguntas, só que antes eu acredito que eu queria fazer uma também, eu acho que já vou fazer ela. Pode. Ela está bem fresquinha na minha cabeça. A gente sabe que os níveis de expressão gênica, eles estão relacionados, às vezes, com o modelamento do microambiente tumoral, né? Como você chegou a citar ali com o seu projeto novo. Eu também não conhecia essa questão desses cílios, dessas células que você falou. E existe algum estudo que fala sobre a participação desse cílio na modelação desse microambiente tumoral, que também colabora com essa proliferação celular exacerbada, maligna, não sei. Então, Bruno, essa história dos cílios primários, ela é muito nova, na verdade. Até então, a gente acreditava, poucos anos atrás, na verdade, que existia só os cílios móveis, que é aqueles que facilitam a movimentação do oligocefalorraquidiano, por exemplo, ou facilitam no epitélio. Esses cílios primários, eles são não móveis. Então, é tudo muito recente, o papel desses cílios em vários, desde resposta imunológica, desde resposta tumoral, resposta às terapias. Então, ele está envolvido com tudo isso que você falou, com o microambiente tumoral em si. Se o tumor, ele vai receber mais ou menos oxigênio, como que ele vai receber novos vasos sanguíneos lá. Então, ele como é um sensor da célula que recebe tudo que é extracelular, então ele está muito relacionado com o microambiente tumoral, e é um campo muito novo, caso alguém tenha interesse de explorar, porque é muito interessante, realmente não se sabe ainda, não está claro o papel desses cílios primários em vários tumores, não é só nos tumores do sistema nervoso central. Uhum. Ok, obrigado. Thaís? Parabéns, Tati, pela palestra. Obrigada. Foi incrível, o pessoal está super te elogiando. Obrigada. Eu gostaria de ler a pergunta do João Pedro Souza. Ele disse: Tassiane, gostaria de saber se você já trabalhava com genética durante a graduação ou se essa especificação aconteceu após o mestrado. Quando você começou a focar o seu currículo na área? Então, João Pedro, tudo bem? Eu não conheço, vou falar o prazer. Então, na verdade, desde a oitava série,
Eu tinha certeza que eu queria seguir genética, porque eu sou apaixonada em genética, então eu sou suspeita para falar. Mas como eu fiz graduação lá na Federal de Alfenas, que está pertinho aí de vocês em Muzambinho, é um curso que é muito focado em ambientais. Então, a oportunidade que eu tive de trabalhar com genética na minha graduação, ela era mais voltada para a biologia da conservação. Então, a gente tentava entender os mecanismos genéticos para a gente poder conservar uma espécie de Rhinella ornata, que é um tipo de sapo, é um tipo de anfíbio. Mas aí, eu sempre quis muito genética voltada para a humana. Então, depois que eu terminei a minha graduação, foi quando eu foquei o meu mestrado em genética humana mesmo, e que eu sempre quis essa parte de câncer. Mas no meu mestrado, eu trabalhei muito com mecanismo de estresse pós-natal e vulnerabilidade ao consumo de etanol, ao alcoolismo na idade adulta. Então, não teve nada relacionado com câncer no meu mestrado. Então, depois, no meu doutorado, que eu consegui focar mais em câncer. Mas desde a minha graduação, realmente foi tudo voltado para a genética. E sempre focado para genética, mas agora é tudo câncer e eu não quero mudar do câncer. Perfeito. Bom, agora a gente tem uma pergunta da Thaís mesmo. Ela está perguntando para você qual conselho você daria para cientista que sonha em ir tão longe academicamente como você. Gente, acho que isso é muito pessoal, assim, de cada pessoa. Qual caminho seguir, mas eu acho que o fundamental de, independente do caminho, é você ter amor no que você faz. Então, a partir do momento que você tem amor no que você faz, é tudo tão mais simples, fica tão mais fácil. O não saber falar inglês, por exemplo, que eu passei, ele era detalhe, perto de eu estar vivendo aquilo ali, e da curiosidade que eu tinha de explorar, que eu acho que todo cientista também, um outro ponto, ele tem que ser curioso. Ele tem que entender o porquê de cada coisa. Às vezes a gente não vai ter resposta. A maioria delas a gente não tem resposta. Mas o querer ir buscar a resposta é o que motiva, eu acho que é o que motiva os cientistas a irem tão longe. Claro, sempre mantendo o foco naquilo que você ama. Diante disso, eu acho que qualquer empecilho, mesmo a pandemia, ela vira detalhe. Se você quer continuar explorando, investigando e nunca tem fim. Conhecimento nunca vai ter fim. Basta você ser curioso e amar o que faz. Maravilhosa. A próxima pergunta é do Dudu Dias. Ele pergunta, Tassiane, como que funciona para fazer uma especialização ou um mestrado? Então, a especialização e o mestrado são coisas diferentes, né? A especialização, geralmente, ela tem um tempo, dependendo da especialização, mais curto que o mestrado. E, geralmente, quando a gente termina a graduação, que é quando a gente define se a gente vai fazer especialização, mestrado, ou vai para a indústria, ou qualquer coisa desse tipo. Mas, por exemplo, se a sua faculdade existe em curso de mestrado e doutorado que você tem interesse, o que eu aconselho, geralmente, é que quem está no final da graduação já ir buscando o laboratório que você tem interesse de realizar o mestrado, porque aí você tem a oportunidade de fazer um estágio nesse laboratório para você ver se realmente é esse laboratório que você quer, se vai se encaixar com o seu perfil, com as suas perguntas, com o que você tem interesse de explorar. E aí, então, para mim, funcionou muito bem no meu último ano de graduação. Como eu saberia que eu não queria continuar no mesmo laboratório que eu fiz a minha iniciação científica, porque eu queria focar no humano, eu já mandei no início do meu último ano de graduação um e-mail para os laboratórios que eu tinha interesse em fazer o meu mestrado, e mostrando a minha disponibilidade de fazer estágio nesse laboratório, a qualquer momento que eles estivessem disponível, para eu poder entender como é que era o laboratório, a dinâmica, os projetos. Então, se você entrar no site de qualquer faculdade, você vai saber todos os cursos de mestrado que tem, todos os orientadores de cada laboratório, e lá também tem os e-mails de cada um. E aí você vai anotando os e-mails e vai mandando e-mail para todos aqueles que você tem interesse. E aí você vai definindo o seu caminho a partir, desse e-mail, assim, indo atrás desses laboratórios.
Pessoal, só para fazer um adendo, esses encontros de biologia que a gente produz, por exemplo, é um ótimo meio de vocês fazerem esses contatos. Vocês receberem, pegarem esses e-mails e mandar e-mail que vocês têm interesse pela pesquisa, ou pelo pesquisador, ou pelo grupo de pesquisa daquele pesquisador. É bem interessante. Bom, tem mais uma, da Thaís. E ela pergunta, na sua opinião, a ciência fora do território brasileiro, ela é mais respeitada? Ai, gente, essa é uma pergunta ótima para o momento atual, né? Totalmente. Que a gente está vivendo. Então, realmente, a ciência aqui fora, eu considero que ela é mais respeitada, sim. Mas pelo sentido de que as pessoas sabem o que é ciência aqui fora. Então, no Brasil, eu tenho a impressão de que as pessoas, elas menosprezam a ciência, entre aspas, mas porque elas não têm conhecimento o que é ciência. E com o governo, desculpa, vou ter que ser apontar um lado, mas com o governo que a gente tem hoje, fica mais difícil ainda da gente entender o que é ciência, porque eles não sabem o que é ciência. Então a gente está tendo um corte muito grande no investimento na ciência, na importância que a ciência vai ter na sociedade, no desenvolvimento do país como um todo, seja para desenvolver uma droga, seja para desenvolver uma planta, seja para manter a conservação de uma planta, seja para manter a conservação de um animal, qualquer aspecto tem ciência. Então, é complicado, assim, é ruim. Eu fico muito triste de ver que o cenário que a gente vive hoje, a ciência, ela está sendo muito desrespeitada no nosso país. E ver que existem pessoas tão competentes, tão empolgadas em fazer ciência, apesar do momento que a gente está vivendo, eu acredito que ainda existem muitas pessoas lutando para a ciência continuar sendo respeitada, e existem vários lugares que no Brasil a ciência é respeitada assim. E o meu conselho é para a gente não deixar de ser resistente. Então a gente tem que ser resistente e mostrar o que a ciência é, o que ela representa para o país como um todo, e lutar para não cortar nossas verbas, e lutar para não cortar bolsas, investimento em projetos. Assim, como eu tenho essa experiência de fazer ciência aqui nos Estados Unidos, pode ser que outros países, eu não sei como é que funciona direito, mas aqui a gente é muito respeitado. Então, o cientista aqui é uma profissão. Então, não é uma bolsa, a gente não é bolsista. Então, a gente aqui é um profissional da saúde, assim, no meu caso, profissional da saúde mesmo. Então, existe essa valorização da ciência aqui nos Estados Unidos, que eu considero que é maior que no Brasil, sim. Eu já vou aproveitar e vou fazer outra pergunta linkada a essa, que é também relacionado a essa questão. Mas quando a gente, por exemplo, a gente sai aqui do Instituto Federal e a gente vai, por exemplo, para a USP, a gente vê que existe uma diferença muito grande em questão de recursos para se trabalhar com ciência. Uma coisa que é muito levantada entre os nossos alunos, assim, que eu acho bastante interessante, é quanto à utilização de pipetas. Que você utiliza a pipeta, pega as ponteiras e descarta todas as ponteiras. E aqui não, por exemplo, a gente precisa fazer a esterilização dessas pipetas, né, dessas ponteiras, para reutilizar em outros estudos, né? Em Harvard, como que é esse processo essa questão toda de recurso? Tem muito recurso? Tem limitações quanto a recurso? Ou é mais ou é mais hábil tratando disso? Aqui em Harvard eu brinco assim que só não trabalha quem não quer, porque tem os recursos disponíveis para a gente trabalhar 24 horas por dia. A gente realmente aqui não enfrenta nenhum tipo de empecilho com relação à verba, com relação à chegada, por exemplo, de qualquer reagente no laboratório. Então, no Brasil, se a gente compra um anticorpo, ele vai demorar, em média, 3 meses para chegar no laboratório. Aqui a gente compra um anticorpo num dia, no outro ele está no laboratório. Então, a gente anda mais rápido aqui. Então, a gente não se debate com esses empecilhos, mas ao mesmo tempo não é perfeito. A gente tem vários outros empecilhos, sim, tipo no sentido de metodologia. Por exemplo, vou dar um exemplo da minha experiência. A gente revela proteína no Brasil com um aparelho que é muito mais moderno do que o daqui, por exemplo.
Então, para revelar a proteína aqui, no meu laboratório, demora mais do que se eu estivesse revelando no Brasil. É, então, existem algumas coisas que são realmente bem mais avançadas. Aqui a gente não tem que se deparar com problema de importação, com problema de chegada de reagente, com problema, ai, Tassiana, você não vai ter dinheiro para comprar isso. Realmente aqui isso não acontece. A gente tem bastante investimentos, mas funciona que nem no Brasil. Para a gente ter esses investimentos, a gente também tem que escrever projetos para ser aprovados, o dinheiro para esse investimento. E sempre a gente tem que estar escrevendo esses projetos para conseguir esses dinheiros, para manter, o laboratório com dinheiro. Então, tem muita vantagem sim, mas não é perfeito, não. Tá bom. Tá, então vamos para a próxima. Oi. Só para avisar que o link para certificado já está no chat, tá bom? Ok. Então vamos lá. Agora a Albina Santos, ela perguntou: Tassi, em qual nível de um paciente, de acordo com as suas pesquisas, você acha que esse. Espera só um minuto. Tasse, em qual nível de um paciente e de acordo com as suas pesquisas, você acha que esses efeitos não são mais eficazes e não funciona e não funcionará de forma alguma? Ou não funcionará de forma alguma? Eu vou tentar responder conforme que eu entendi. Eu não sei se eu entendi direito, mas se eu não entendi, você pode me perguntar de novo, viu, Albina? Na verdade, para a gente chegar a tratar um paciente, isso demora muito tempo para chegar isso na clínica mesmo. E no paciente, o que a gente sabe é que a gente não consegue predizer como é que ele vai responder. Diante da droga, porque, como eu falei, é um tumor que tem várias alterações moleculares. Então, pode ser que esse tumor, ele responda no início a esse tratamento. No início, ele sente o efeito dessa droga, então ele vai ter uma resposta melhor. Só que, com o passar do tempo, as células elas podem ir adquirindo mecanismos em resposta a essa terapia e falar assim: não, pera lá. Você não vai continuar me inibindo aqui, porque eu vou dar um jeito de continuar crescendo. E aí, então, é o que a gente chama de resistência às drogas, é que essas células, elas podem desenvolver outros meios delas continuar se proliferando, e geralmente esses meios que elas desenvolvem para evitar essa terapia, ela faz com que o tumor se torne mais agressivo ainda, porque ele vai ter diversas outras alterações moleculares que ele vai desenvolver, que faz com que nem radioterapia, nem quimioterapia vai funcionar para esses tumores. Porque, por exemplo, vou dar um exemplo. O paciente, a gente tem dentro de um tumor diversos tipos de células, conforme eu falei para vocês. E existem células que elas conseguem manter o fenótipo indiferenciado, que é o que a gente chama de célula-tronco. E aí, essas células-tronco cancerosas, elas conseguem desenvolver proteínas que fazem com que a droga que entrou dentro da célula, ela consiga remover essa droga da célula. Então, é muito doido pensar nisso, mas é um mecanismo, por exemplo, que o paciente pode deixar de responder essa droga por conta disso. E qual que foi a outra pergunta? De acordo. A pergunta é bem grande, eu tô com ela completa aqui, aí eu acho que eu vou fazer de novo, porque eu não tinha visto as outras partes. Mas Tassi, em qual nível de um paciente, e de acordo com as suas pesquisas, você acha que esses efeitos não são mais eficazes e não funcionará de forma alguma? Isso depende do organismo e da pessoa, ou depende da ação de cada proteína? A gente sabe que os pacientes que acabam desenvolvendo um câncer passam por muitos processos de medicamentos fortes e ainda assim voltam à proliferação e à diferenciação celular. Ah, ok. Então, Albina, realmente depende muito sim do organismo, depende muito também do tipo de alteração de cada paciente. Então, cada paciente, o ideal, assim, o mundo ideal seria a gente desenvolver um tratamento, ter uma droga para cada paciente. Porque vamos supor que duas pessoas têm ependimoma, que é o tumor que eu trabalho. Por mais que os dois ependimomas, eles podem atingir o mesmo compartimento anatômico, ser do mesmo subgrupo molecular, além desses tumores, eles poderem apresentar alterações diferentes conforme o tipo do paciente, a gente ainda tem que considerar todo o sistema imunológico desse paciente.
Então, a gente tem ainda a parte da imunologia, que é bem complexa, mas existe um mecanismo nosso do sistema imune de cada pessoa que vai dizer, ó, essa droga, ela vai entrar aqui ou ela não vai, ela vai ser eficaz ou ela não vai. Então, a gente tem que considerar todo o contexto do microambiente tumoral, todo o contexto do paciente, o seu sistema imunológico, todo o histórico dele, se ele já tem alguma predisposição, todo o contexto de se ele já recebeu algum tipo de tratamento, se ele já teve tumor, se esse tumor já foi ressecado cirurgicamente, se não foi. Então, assim, é bem complexo para a gente poder definir isso de cada pessoa. Eu espero que eu tenha respondido, mas se ficou confuso, você pode me perguntar. Imagina, o João Pedro Souza pergunta, Tati, como lidar com os obstáculos que vão além dos acadêmicos? Como moradia, questões financeiras, como não surtar ao lidar com esses problemas? Já que você fez seu voo para bem longe. Realmente, João Pedro, é muito difícil não surtar. Eu acho que é muito normal a gente surtar. Às vezes eu brinco, ai gente, vontade de ser criança de novo, essa vida adulta é tão complicada. Mas realmente a gente tem que saber lidar com a questão de moradia, com a questão dessas questões financeiras. Na verdade, o que eu acho mais difícil de conseguir lidar com tudo é entender como é que funciona, principalmente, um país diferente, para depois a gente pensar nisso. Então, é muito mais complicado aqui a gente achar um apartamento, a gente se comunicar para achar um apartamento, a gente entender como é que funciona, contrato, salário, como é que vai funcionar tudo. E assim, acho que também é muito de cada pessoa, mas como lidar com isso é a gente sempre pensar, pelo menos é o que eu tento trabalhar na minha mente, às vezes não funciona, mas a maioria das vezes funciona, no nosso objetivo final. O porquê que a gente está aqui, a questão de onde que eu moro, por que que eu vou morar aqui e não lá. Como que eu vou planejar o meu salário para eu conseguir aproveitar a vida que a gente tem aqui. Sempre nesse sentido do nosso objetivo de vida mesmo. E que é isso que a gente tem que passar para a gente poder ter uma vida, uma qualidade de vida, vamos dizer assim, conforme o nosso interesse, né? Eu acho que é mais nesse sentido. A gente tem a Albina novamente. E ela pergunta... Depois do pós-doc, vem o quê? Queria saber seus próximos trabalhos e se você já tem planos. É uma ótima pergunta. Eu, particularmente, queria muito continuar nessa área de desenvolvimento de novos alvos terapêuticos para tratamentos de tumores do sistema nervoso central. E a gente tem, na verdade, um leque de opções quando a gente termina o pós-doutorado. Geralmente, a gente tem a oportunidade da gente continuar no laboratório que a gente está e ser gerente do laboratório, ser cientista do laboratório, ser biologista do laboratório, ou então ser professor dessa universidade que a gente está inserida. Depende muito, eu vou querer ir partir para a parte de ensino e ciência, ou eu vou querer só ciência. Então, a gente tem várias oportunidades, ou eu vou querer indústria. Então, tem diversas, assim, oportunidades no seu próprio laboratório, na sua própria universidade, como também várias indústrias de ciência, de desenvolvimento de drogas, por exemplo, ou de qualquer outro desenvolvimento, cientificamente falando. E eu, particularmente, meus próximos passos, eu não queria, quando eu terminasse meu pós-doc, eu não queria a parte de ensino, eu só queria realmente ciência e só fazer ciência. Então, eu queria muito a parte de bancada, que é o que a gente chama de bancada, que é sempre fazer experimentos, discutir ciência. Então, eu queria ter meu próprio laboratório. Ou então, ir para uma indústria voltada para o desenvolvimento de novos fármacos para o tratamento de tumores pediátricos do sistema nervoso central. Ótimo.
A gente não. Então, temos para o próximo capítulo. A gente não tem mais perguntas do público. Tem mais tem? Duas, Bruno. Tem. Tem? O Eber. Ah, tá, desculpa. Tem. O Eber chegou aqui agora. Teve, ele perguntou: quando caiu a ficha que você estava em Harvard? Muito boa a pergunta. Na verdade, eu acho que não cai muita ficha, não, assim. É esquisito pensar. Porque realmente sempre foi um sonho meu. Poder, na verdade, eu nem imaginava, eu nunca imaginei que eu poderia ser cientista aqui um dia. Meu sonho era mais de conhecer a faculdade em si, do que propriamente estar nela. Então, a gente esquece o que é estar nela. Às vezes eu lembro que eu tô aqui conforme. Geralmente eu lembro que eu tô aqui quando eu tenho discussões com o meu chefe. E as discussões com o meu chefe é sempre muito produtiva. Aqui eu tenho a impressão de que está todo mundo de mão dada para um objetivo comum, que é a ciência. Então, quando você vai conversar com o pessoal aqui, é empolgante. Então, eu sempre brinco que quando eu estou falando com o meu chefe de ciência e os experimentos que a gente pode fazer, meu coração ele pula fora do peito. E aí, nessas horas que eu lembro, nossa, eu estou em Harvard, porque realmente a gente faz e discute ciência, que é empolgante. Então, é só nessas horas, mas eu geralmente esqueço que, como é tudo tão corrido, é mais ou menos esses momentos que eu lembro. A Débora Moraes perguntou: você tem pretensão de retornar para o Brasil? Se eu tenho pretensão de retornar para o Brasil? Eu acho muito difícil eu responder isso agora, porque eu estou começando meu pós-doutorado, então eu não sei que caminho que a gente vai seguir. Agora, assim, olhando tudo que eu construí aqui, como que tá as coisas, eu queria muito terminar todo esse projeto e responder essas minhas perguntas científicas que eu ainda tenho. Na verdade, eu imagino que sempre vai ter outras depois para eu responder, mas eu queria sim voltar para o Brasil daqui, não agora, isso é para um futuro um pouco mais distante, porque eu queria sempre estar do lado da minha família, dos meus amigos, que sempre estão aí. É muito difícil a gente estar longe de todo mundo. Então, e gostaria também de deixar claro que existem lugares no Brasil, onde a gente consegue discutir ciência exatamente como a gente discute aqui, que a gente tem pesquisadores sensacionais e essenciais para cada área. Então, sim, eu tenho vontade de voltar para o Brasil um dia, não agora, por agora eu ainda acredito que eu tenho muito para sugar daqui, e aí num futuro um pouco mais distante eu tenho vontade de voltar para o Brasil, sim. Ok, eu tenho uma pergunta. Ela é mais questão de cientista mesmo. Você falou que quando você sabe que você percebe que você está em Harvard quando você tem discussões com seu orientador, né, com seu chefe. Eu queria te perguntar, em questão de técnicas, quais foram as técnicas que você se deparou, que mais te chamou a atenção, que foram mais complexas, que você disse que tem técnicas que você fica deslumbrada, que te deslumbrou ao nível que, meu Deus, eu não acredito que eu estou fazendo isso. Então, é que o meu laboratório, ele é um laboratório muito focado em clonagem. Então, a gente tem. Aqui a gente tem qualquer plasmídio de qualquer tipo para a gente clonar o que a gente quiser. Então, o que mais me chamou a atenção foi quando eu virei e falei assim: eu queria muito aprender a clonar essa proteína que é fusionada. Porque, como é uma proteína que tem dois genes junto, que é essa proteína que eu falei para vocês, é uma proteína muito grande de ser clonada. Então, ela é muito difícil. Então, aqui a gente tem aparelhos, reagentes, drogas e vários outros metodologias que a gente consegue fazer com que essa proteína ela seja inserida dentro desse plasmídio e a gente consiga colocar isso dentro de uma célula. Então, era mais nesse sentido de que a gente consegue
clonar a proteína que a gente quiser, o gene que a gente quiser, para poder identificar qual é o fenótipo, o que, que a gente vai encontrar com essa proteína dentro de uma célula, por exemplo. Uhum. E aí, além disso, uma outra coisa que me encantou muito é que aqui a gente tem metodologias que a gente consegue acompanhar em tempo real onde que essa proteína está indo. Então, a gente tem um microscópio, que eu fico doida quando eu vejo esse microscópio, que a gente consegue, ele tem uma resolução que permite com que a gente acompanhe o que está acontecendo na célula em tempo real. Então, isso eu acho que é do meu laboratório, é o que mais me deslumbrou, assim. Que incrível, imagino que deva ser sensacional. É bem legal. Bom, não temos mais perguntas. Ou temos? Temos? Não? Não. Acho que não, né? Não. Bom, Tassi, então a gente vai finalizar a transmissão. Eu queria te pedir para ficar aqui com a gente depois que parar a transmissão, tá bom? Eu queria, então, te agradecer por ter aceitado o convite, por estar aqui com a gente. De verdade, desde que eu te conheci, eu fiquei muito empolgado com a sua energia, com a pessoa que você é, pelo pouco que a gente conversou. Então, eu fico muito feliz de você ter aceitado esse convite e estar aqui com a gente. É realmente muito incentivador. Mas é isso. Obrigada a vocês, gente, pela disponibilidade e de virem atrás. É sempre um prazer poder falar de ciência. E eu queria mais uma vez parabenizar a todos vocês dessa organização, desse encontro. E que vocês continuem assim, empolgados, indo atrás de organizar evento, de disseminar conhecimento. Porque eu acho que isso é fundamental. Parabéns mesmo. Obrigado. Muito obrigado. Chegou uma perguntinha agora, de última hora. Vou fazer para você, tá? Tá bom. O Thiago Henrique de Oliveira perguntou. Parabéns pela palestra, muito bom. A COVID-19 fez você parar algum processo analítico da pesquisa e gerou atraso ou perda de material? Então, no meu caso, isso não aconteceu não, porque quando chegou a COVID, foi praticamente quando eu terminei meu intercâmbio aqui. Então, eu já estava com tudo, eu estava na fase de escrita da minha tese de doutorado. Então, eu não tinha nada em experimento, não tinha nenhum experimento em andamento. Mas, no nosso laboratório e em vários vizinhos nossos, a gente teve perda, assim, de material, perda de experimento que estava no meio, e aí a gente teve que congelar, por exemplo, as células novamente. Então, eu colaborava com outros projetos onde a gente teve que meio que sair correndo para congelar essa célula e parada onde estava. E como estava no meio dos experimentos, acabou que a gente teve que, como se não tivesse feito nada. E quando voltou agora, a gente teve que voltar do zero. Então, foi um pouco foi um pouco difícil, assim. Mas a gente não tem muito o que fazer, né? Eu gostaria muito de te agradecer por essa disponibilidade, por essa humildade. O pessoal está te elogiando muito. Muito obrigada. E eu acho que você já é um exemplo para todos nós. Gostaria de novamente agradecer o Bruno por ter feito contato. Você abrilhantou muito a nossa noite. Muito, muito, muito obrigada. Muito obrigada a vocês mesmo. Então, gente, o nosso encontro continua amanhã. A gente espera que todos vocês estejam com a gente. Desfrutem de tudo isso que está acontecendo. E tem muito mais coisas para acontecer nos próximos dias. Boa noite para todo mundo, bom descanso e até amanhã. Boa noite. Beijo.